É isso aí, meus amigos, estou aqui com o grande Vicente do Lava Jato, né? Vicente, aqui tem um Lava Jato aqui localizado, perto aqui do Mercadinho Cláudio Luceno, né? E aí, Vicente, tem novidade por aí? Estou me organizando para fazer novidade para meus clientes aí, organizando as coisas, trabalhando devagarzinho, vai ser bom, viu, pro freguês. Eles vão adorar. É isso aí, pessoal. Vicente tá preparando aí umas novidades aí pra galera. Mas você não deixa aqui de visitar aqui o Lava Jato do Grande Vicente. Cabo bom, merece. E obrigado a todos aí, meu parceiro. É o flamenguista Vicente de Tapetim. Valeu, Vicente. Um abraço. Valeu, e a turma vai descontinuar aí, Vicente. Seguindo o canal, Clécio Tapetim no YouTube. Valeu, Vicente. É nóis. Aí, nossa, e aí, Vicente. Aí. Bora, Vicente. Manda um abraço aí pra turma. Manda um abraço aí pro seu amigo Walsh, da borracharia. Walsh, meu patrão, você disse que o Flamengo ia ser campeão naquele vídeo de crédito. Você acha que não vai ser não, viu? Eu vai achar bom, olha. Olha aí, Walsh. Vicente tá dizendo que o Flamengo não vai ser campeão não, viu? Quem é que vai ser campeão, Vicente? Tá parecendo. Palmeiras. Vai ser o Palmeiras mesmo, rapaz. Vicente tá adivinhando, viu? É isso aí. Vicente tá preparando novidade aí pra o Lava Jato do Vicente. Continua seguindo aí o garotão.